Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora você vai aprender esse solo legal que você acabou de ouvir aí do grande clássico Carrie, da banda Europe. Para ensinar para você, eu tô aqui com a minha Benson Pacer STX e também precisei regular um efeito de distorção para tocar a música. Eu tô com o meu pedal Hot Drive da Neig para poder tirar um som bem ardido. Bom, para isso eu acrescentei o máximo possível de drive que esse pedal tem, já que esse não é um pedal de alto ganho, ok? E acentuei um pouco mais o tone. Dependendo da sua guitarra, se você toca com um modelo Les Paul, que já é mais gordo, né, um som mais forte, você ainda pode aumentar ainda mais esse tone para conseguir brilhos melhores. Esse solo aqui é pequeno, mas para ele ficar legal, você precisa tocar bem firme, tá? O andamento original da música está em aproximadamente 68 batimentos por minuto, e agora eu vou te mostrar esse mesmo solo num andamento mais lento. Acompanha comigo. É isso aí, eu espero que você tenha gostado e aprendido. Para aprender sempre mais, é só ficar ligado aqui no Cifra Club, hein? Um abração e até a próxima!